おってか、こいつもヒーロー。知らねえ顔だな。無名の下っ端が俺を捕まえてのし上がろって魂胆かよ。返り討ちだ。誰だてめえ、カツアゲする気か。買い物の邪魔すんな。Eu me sinto vazio. Agora você entendeu, né? Tem uma força surreal, é... Não tédio, na verdade. Acabar com seres humanos e sua civilização do mal, a Terra, na sua sabedoria infinita, deu a luz a mim! Você diz que faz isso por diversão, por diversão! Como se atreve a confrontar o apóstolo da Terra-mãe com um motivo tão fútil? O que pode ser? Eu não tô a fim de ficar gripado com a chuva. Mesmo eu usando todo o meu poder contra você, não sei como, você ainda está de pé, Bazon. É? Você é durão, você. Continue lutando até eu não poder mais lutar. De novo. Não pode ser. Morte. Eu estou preparado para fazer qualquer coisa para me tornar mais forte, mas eu não consigo me imaginar tendo o poder do mestre.